O programa a seguir tem classificação indicativa livre. Olá, seja bem-vindo ao FPR Notícias. Acompanhe agora com a gente as informações da Universidade Federal do Paraná. A programação do mês da Consciência Negra continua aqui na Universidade. Terça-feira de tarde foi a discussão sobre os laços entre a literatura infantil e a diversidade étnico-racial. O debate foi conduzido pelo NEAB, o FPR. É a história de uma professora que tinha na sala uma aluna chamada Omolobake. Os pais dela haviam vindo da Nigéria, né? E essa professora, ela dizia que uma criança na educação infantil, né, chamada Omolobake, ela sofria muito. E aí ela tem uma ideia. Na roda de história, ela vai criando uma história de uma princesa nigeriana, iorubá, que tinha a pele mais linda, a cor da pele era linda, os lábios dela, o nariz. E assim, essa professora foi acrescentando todo o modelo de humanidade da menina real no conto que ela estava criando junto com as crianças. E aí ela escreve, né, que em uma semana todas as crianças queriam ser Omolobake, até os meninos. Uma ferramenta que abre portas, mas que não é a chave. Objetos que ajudam a ver longe e a criar mundos. Não é o telescópio e nem o lápis de cor. Espelho e convite para acolher a diferença. O livro tem papel fundamental no desenvolvimento infantil. Mas as histórias precisam falar com todas as crianças, como se num simples ato de leitura as palavras pudessem compor laços de igualdade e de pertencimento. O NEAB UFPR ele acaba sendo pioneiro nisso, porque ele articula a discussão da literatura infantil, da infância e das relações raciais. E nessa perspectiva, trazer um evento como esse, possibilitar um debate sobre esse, só reforça mais a importância desse núcleo e amplia a discussão, acho que para estudantes de todas as áreas. O debate principal, portanto, foi sobre a valorização, o espaço e a oferta da leitura na infância. Os pesquisadores do NEAB mostraram a importância da qualidade dos livros em vários aspectos. Um deles é a diversidade. Não é mais possível pensar uma literatura para crianças no Brasil que seja monocromática, né, que só apresente personagens brancos como representantes da espécie humana. Então a gente tem trazido também como critério de qualidade o livro ter diversidade humana. E mais do que pensar essa literatura da diversidade, o encontro foi o local de conhecer livros novinhos que contemplam histórias de todas as cores. A Márcia Evelyn veio apresentar O Segredo da Chita Voadora, uma obra de encantamento e amor, protagonizada por Abayomi. Esse nome Abayomi é como é chamada a técnica de construção de bonecas que ganharam esse nome por ser as bonecas que eram construídas pelas mães que vinham nos navios negreiros. Para acalentar seus filhos, elas rasgavam parte das suas roupas e faziam as bonequinhas só de nós. Em Lendas da África Moderna, as crianças viajam a esse continente sob um viés contemporâneo e cheio de prestígio. Um exemplo dessas características é o capítulo O Brinco de Ouro da Princesa. Por que ouro? Porque aqui a referência que a gente tem à África sempre é... ela é pobre, miserável, né? Então eu trouxe a arte em ouro, né, que é uma forma de você equilibrar um pouco as referências, não só para pobreza e para miséria, mas mostrar que o Ashanti, né, que é essa sociedade dessa lenda, né, eles têm mesmo um trabalho com muito ouro, né, até os tecidos com fios de ouro, né. Aí sabe a história que a escritora Heloísa contou lá no comecinho da reportagem? Ela é real
e foi vivenciada por uma professora que teve a oportunidade de publicar. As aventuras dessa pequena heroína, nem tão inventada pela mestre, são maneiras de inspirar professores a debater o racismo de maneira lúdica e, mais do que isso, promover o respeito às diferenças. Além dos livros infantis, o evento de terça-feira também apresentou publicações de pesquisadores aqui da UFPR e de outras universidades. Ele representa bastante para a gente porque são livros coletivos, né, vinculados com alguns projetos diferentes que a gente desenvolve. Um dos livros é resultado do curso de preparação para pós-graduação, que é voltado para minorias raciais, de gênero, sexualidade, deficientes, surdos e surdas. Significa um retorno para a sociedade desse investimento que teve na preparação de jovens pesquisadores que tinham terminado sua graduação pela sua condição de minoria social, tinham dificuldade de ingresso no mestrado, no doutorado, que puderam fazer uma preparação e conseguir a aprovação e entrar, e hoje são mestres e doutores. Educação das Relações Étnico-Raciais, o Estado da Arte, é uma produção acadêmica sobre as formas de manutenção do discurso racista na escola. Ele é um trabalho árduo de reunião de perspectivas teóricas que foram desenvolvidas dentro do NEAB, UFPR, a partir da orientação do professor Paulo Vinícius Batista da Silva. É um livro que é uma forma de prestar contas. Eu acho que é uma devolução para a sociedade do que o NEAB produziu nesses 10 anos aí de estudos desenvolvidos sobre o racismo. Outro material que ganhou edição em papel foi o relatório de uma pesquisa nacional que envolveu as universidades federais do Maranhão, de Minas Gerais e aqui do Paraná. Essa é uma publicação de um relatório nacional que, para a área de educação, para as relações étnico-raciais, é muito importante. Fazem parte desse processo de a gente formar jovens pesquisadores que aliam uma grande qualidade acadêmica com compromisso social e com compromisso pela luta antirracista e pela igualdade racial. Essa iniciativa, que compartilhou livros, ideias e alguns quitutes, tem por compromisso formar pesquisadores e escritores que estejam inspirados a falar sobre igualdade. Acontece nesse final de semana o primeiro AgroHackathon. O evento reúne estudantes de ciências agrárias e tecnológicas em uma competição com o objetivo de criar soluções para o trabalho no campo. Estamos hoje no estúdio com o professor Gilson Martins, que é coordenador do Centro de Economia Aplicada, Cooperação e Inovação no Agronegócio, e com Vicente Padilha, que é estudante de agronomia na UFPR. Obrigado pela presença de vocês. Primeiramente, qual que é o objetivo desse evento, dessa competição, e o que vocês vão trazer com ela para os alunos? Bruno, obrigado pela oportunidade de falar do AgroHackathon 2018. Nesse evento, o objetivo é a gente criar um ambiente de interação para a solução de um problema prático. No início do evento, os estudantes têm acesso a um problema específico e, na sequência, eles têm 30 horas para resolver isso, inclusive durante a madrugada. Então, esse é o mote desse evento. E o mais interessante é que tem que ser um problema com aplicação prática, que tem um valor para o produtor rural, para a agricultura, para a floresta, para a produção de soja, milho, seja do que for. E o interessante também nesse evento é que a gente conseguiu unir mundos bastante interessantes. Estamos com uma parceria da Universidade Federal do Paraná com a Universidade Tecnológica do Paraná. Então, imagine o nosso povo das ciências agrárias trabalhando com o povo da tecnologia, da automação, da programação. Então, temos uma grande expectativa de que teremos soluções bem interessantes. E para você, Vicente, como produtor e estudante de agronomia, o que é interessante esse tipo de evento? O que ele vai trazer de novo para você? Então, acho que puxando um pouco o que o professor falou, eu acho que é atrelar essas tecnologias ao campo. Então, é você desenvolver uma tecnologia que realmente funcione e seja prática para a gente que tem essa lida diária. Então, é alguma coisa que seja muito eficiente para a gente que está realmente relacionado a isso, E também o que eu espero do evento
é que sejam desenvolvidas pelos alunos, valorizando assim o estudo federal, que a gente tem o estudo público, que a gente tem aqui, que é de qualidade. Certo. E, professor, como que vai funcionar o sistema de avaliação dos projetos e por que é interessante esse tipo de evento na universidade Sim. pública? Olha, vamos começar pela importância do evento. Nós vivemos num estado e numa região do país em que a atividade do agronegócio é das mais importantes, só no Paraná 31% do nosso PIB. E a universidade faz parte disso, nós temos que estar interagindo com o setor produtivo, trazendo soluções, né, e mostrando a cara e propiciando ao estudante também a oportunidade de interagir com problemas práticos e com o setor produtivo como um todo. Então essa é a grande importância, né, de um evento como esse. A avaliação ela é feita da seguinte forma: no início você tem acesso ao problema, você, numa equipe, né, de 6 ou 7 pessoas, escolhem o problema que vão trabalhar. E ao longo do evento tem algumas fases chamadas pitches, onde as ideias vão sendo validadas. No primeiro você avalia a ideia, no segundo você avalia, digamos, a solução proposta. E lá no final tem uma banca composta por pessoas do setor produtivo, de empresas tecnológicas que vão avaliar, né, segundo critérios do quê? De validade da solução e também da eficácia e da possibilidade de comercialização e de mercado, né, da proposta apresentada. Então são várias fases de apresentação. Inclusive, durante o evento é comum também ter o que a gente chamaria de olheiros, né, que são pessoas aí do setor, investidores de empresas que querem muitas vezes uma ideia boa para investir, vão chegar numa equipe dessa e podem dizer, olha, tua ideia é legal. Você pode até não ter ganhado o evento como um todo, mas tua ideia é legal, a gente quer investir nela. Então, obrigado pela participação de vocês. E quem quiser saber mais sobre o evento, basta procurar a página do primeiro Agro Hackathon no Facebook. O projeto paranaense visa a união de esforços dos 3 poderes para uma gestão mais sustentável. Universidade Pública, Polícia Rodoviária Federal e Superior Tribunal de Justiça no mesmo lugar pode parecer improvável, mas o objetivo é reunir diferentes entidades públicas para discutir uma gestão mais sustentável. O evento Sustenta Paraná aconteceu no auditório da Pró-Reitoria de Gestão de Pessoas e teve 2 palestras com especialistas no tema. A primeira foi com Kathleen Scartesini, assessora-chefe de gestão socioambiental no Superior Tribunal de Justiça. O tema foi gestão sustentável, administração eficiente. Kathleen recebeu o primeiro lugar do prêmio A3P 2014 na categoria Inovação na Gestão Pública, com a campanha Consumo Consciente e Gestão Mais Racional, no STJ. Um dos principais desafios é a administração, a organização entender, né, que a sustentabilidade é um conceito que veio para ficar. E são princípios, né, e objetivos que estão inerentes ao serviço público, à máquina pública. E no atual cenário que a gente se encontra, né, de crise econômica, e a gente precisa realmente revisar todos esses padrões de consumo e refletir para tocar a máquina de uma forma mais sustentável. Teve até dinâmica em grupo para que o público pensasse sobre mudanças no ambiente de trabalho. É incômodo mudar de repente de cadeira no auditório, assim como mudar padrões de comportamento e consumo. Um passo importante para reduzir os consumos e os gastos são os projetos de logística sustentável. A ideia é fazer mais com menos. A segunda palestra do dia foi a Sustenta Paraná, Trabalho em Rede para uma Administração Pública Sustentável. Quem ministrou a palestra foi Fabiane Bessa, uma das criadoras do Sustenta Paraná em 2016. Ela ressalta que o ponto inicial para uma melhor gestão socioambiental é bem básica. Olha, eu acho que a primeira coisa é o diálogo, porque infelizmente nós ainda vivemos bastante distantes uns dos outros, como se nós não fôssemos uma grande instituição que é o nosso Estado brasileiro. As coisas começam muitas vezes de baixo para cima, mas chega um momento em que, para que isso cresça, é necessário que as lideranças compreendam e apoiem essas iniciativas. Eu acho que esse a conversa é sempre o começo de qualquer coisa. A UFPR ingressou recentemente no projeto Sustenta Paraná.
a vice-reitora, Graciela Bolzon, acredita em um trabalho em conjunto para tornar a universidade mais sustentável. Realmente, esse de fazer parte da Universidade Federal do Paraná, nós já temos uma sessão na Suinfra, chefiada por Sufelato, e que ela trabalha justamente nessa área de sustentabilidade e integrar-se com todos os órgãos do governo, seja Ministério Público, Tribunal de Contas, Polícia Rodoviária, Embrapa, todas as instituições. Isso vai incrementar assim, a parte de planejamento da sustentabilidade em nossa administração. O curso de Licenciatura em Educação do Campo com Habilitação em Ciências da Natureza da UFPR recebeu nota máxima, o conceito 5, na primeira avaliação do MEC. O curso sediado na UFPR Setor Litoral possui uma estratégia de ensino diferenciada e é voltada para membros das comunidades rurais que possam atuar no ensino de Ciências da Natureza, que inclui Física, Química e Biologia. As aulas do curso são realizadas não só no litoral, mas também em cidades do interior do Paraná, como Cerro Azul, Adrianópolis e Lapa, atuando diretamente com membros de quilombos e assentamentos. Para mais informações, visite a página do curso no site da UFPR Litoral. Fim de semana chegando e é hora de você curtir vários eventos bacanas espalhados por Curitiba. Confira na nossa agenda cultural. Em parceria com o curso de Licenciatura em Artes da UFPR Litoral, o Museu de Arqueologia e Etnologia apresenta a exposição Deuses que Dançam, na Reitoria. A abertura é sexta-feira e traz diversos aspectos da cultura do candomblé, vestimentas, danças e música. Além disso, Deuses que Dançam também conta com a representação das entidades do candomblé a partir de objetos, cores, enfeites, contos, comidas, bebidas e trajes típicos. A exposição faz parte da programação do Mês da Consciência Negra da UFPR e fica na reitoria até 19 de dezembro, dia em que a universidade completa 106 anos de história. Também na sexta-feira, o Teatro Novelas Curitibanas recebe o segundo dia da mostra APEDA 13. Em sua primeira edição, a programação conta com 5 espetáculos inéditos, exposição e bate-papos com artistas convidados. Os espetáculos vão até o dia 16 de dezembro, sempre de quinta a domingo, às 8 da noite, no sistema de ingresso Pague Quanto Vale. A feira gráfica Mamute busca aproximar o público de trabalhos gráfico-visuais com a participação de editoras, coletivos e artistas independentes. No próximo sábado, os trabalhos vão além do papel e ganham vida nos mais variados suportes, como gravuras, tatuagem e até arte gráfica para crianças. A programação também envolve shows, oficinas, mesas redondas e lançamentos de livros. A feira acontece das 11 da manhã às 11 da noite, na Alameda Júlia da Costa, ocupando a rua e envolvendo o comércio local. No domingo, a Orquestra Sinfônica do Paraná apresenta o concerto Juntos, Porém Sozinhos, no Teatro Guaíra. Com regência do maestro convidado Tobias Volkmann e presença do violinista Winston Ramalho, a orquestra apresentará a Sinfonia Espanhola, de Laio, e a Sinfonia Número 4, de Schubert. Os ingressos custam de R$ 10 a R$ 20. Mais informações você encontra no site teatroguaira.pr.gov.br. O evento Cultura em Movimento marca o fim da campanha da arrecadação de roupas Toda Noite é Fria e promete agitar o domingo com muita arte, cultura e solidariedade. As atrações incluem desfile de moda com roupas de brechó, música ao vivo, dança e teatro com palco aberto para atores e atrizes locais. Você encontra tudo isso nas ruínas de São Francisco, no Centro Histórico de Curitiba, a partir das 3 horas da tarde. E o melhor, a entrada é gratuita. Esta edição do UFPR Notícias de hoje está terminando. Lembrando que você pode rever esse e outros programas da TV no nosso site e nas nossas redes sociais. Você também pode acompanhar o jornal pelo YouTube. Obrigado pela companhia e até a próxima!